Até o dia 9 de março, são esperadas 3.500 mulheres que participam do primeiro Encontro Nacional das Mulheres Sem Terra. O lema é Mulheres em Luta, Semeando a Resistência. Nós conversamos agora com a Kelly Maforte, que é integrante da Coordenação Nacional do MST. Oi, Kelly, seja bem-vinda, tudo bom? Opa, tudo bem? Agradeço aqui a oportunidade para poder trazer aqui essa nossa riqueza deste primeiro Encontro Nacional das Mulheres Sem Terra. E Kelly, é a primeira vez na história do MST que acontece um encontro protagonizado por mulheres, de fato, camponesas, né? Sim, as mulheres estão em todas as equipes de trabalho, participaram de todo o processo de construção. E é importante dizer que este nosso encontro, ele está sendo construído há 2 anos. Então, muitas mulheres dos acampamentos e assentamentos participaram dessa construção, nas brigadas, nas regionais, nos 24 estados onde o MST está organizado. Hoje, aqui em Brasília, é só uma pequena parte das companheiras que ajudaram nessa construção. Aqui nós somos 3.500 companheiras e contamos também com uma delegação internacional de 14 países, da América Latina, América do Norte, África, Europa, que estão aqui conosco também. E vocês, além de discutir, claro, essa questão da luta nesse momento, da resistência nesse momento, vocês vão trocar experiências entre vocês, é isso? Sim, o encontro ele está bastante rico, né? Tem mesas de debate, mas também vamos ter um processo de oficinas, troca de experiências, né? Imagina, temos experiências diversas no campo da educação do campo, né? Porque nós temos... Tivemos um problema de conexão. Conseguimos retomar. Vamos ver se a gente consegue retomar, mas caiu por enquanto. Vamos tentar reconectar. Enquanto a gente tenta reconectar, a gente vai de volta para o nosso estúdio. Mas vou explicar uma coisa para vocês que estão acompanhando, porque vocês vão se assustar. Porque a gente está com o pessoal aqui do lado de fora. Pode mostrar, inclusive, limpando as janelas do prédio. Como eu já até tinha explicado ontem, a gente está num prédio que tem outros andares ocupados. Provavelmente eles estavam limpando ali outros andares e desceram para cá. A gente não vai conseguir. É, eles não vão descer agora, então vamos ficar ali com o pessoal limpando a janela, tudo bem? Tudo bem por vocês também, Tudo bem. meninas? Vamos lá. Eu lembro de um vídeo, acho que é do Instituto Polis, inclusive a gente já chegou a exibir aqui em outros programas, que retrata muito bem isso que você disse agora na última resposta, que é como a cidade trata de modo diferente quem mora numa região central e quem mora na periferia. E daí é muito interessante, porque é uma mulher branca, parece ser de classe média, e ela leva o filho dela até a escolinha ali, volta para casa, trabalha de casa mesmo, depois vai lá, busca o filho de novo, e é no comparativo à mulher negra, que mora na periferia. Então, ela deixa o filho dela com outra pessoa para cuidar. Ela passa muito tempo ali dentro do transporte público para chegar no trabalho, que é olhar a criança, os filhos de uma outra família. Então, e depois também perde um grande tempo no transporte público para buscar o filhinho e retomar e voltar para casa. Então, é isso. A cidade, Natália, trata de forma muito diferente as mulheres também. E isso é isso que a gente precisa combater, de fato. Sim, é. Pensando no que a Dani tinha falado, inclusive ela falou que as mulheres ela tem dupla jornada, mas muitas vezes as mulheres de periferia, principalmente, elas têm tripla jornada, né? Elas trabalham de manhã, à tarde e à noite ainda tem que cuidar da casa. As mulheres elas trabalham muito mais horas durante a semana, justamente por causa do trabalho doméstico. E é interessante perceber como isso vai afetar o deslocamento das mulheres na cidade, né? Um homem, ele vai da casa dele para o trabalho, para o estudo, e ele tem esse deslocamento que é pendular. Mas no caso da mulher, não é bem assim, porque ela tem que se preocupar, para além do trabalho dela, ela tem que se preocupar com deixar o filho na creche, com fazer o mercado, com, às vezes, acompanhar algum parente no médico, no hospital, com ir na farmácia. Então, a cidade da mulher, ela acaba tendo um raio menor do que a do homem, ela vive menos um espaço de uma distância mesmo, o trabalho dela tem que ser mais próximo da casa, e isso é muito difícil às vezes acontecer quando a pessoa mora nas periferias da cidade, né? Porque, querendo ou não, aqui em São Paulo, por exemplo, as regiões que mais oferta de trabalho são bem centralizadas, então o deslocamento ele é bem grande das periferias.
Mas é interessante perceber que existe essa especificidade mesmo do deslocamento das mulheres na cidade. Então, por exemplo, pensar em umas coisas meio básicas que já ajudariam seria pensar num passe único que ela consiga fazer uma integração de transportes, segurando um bebê ainda, muitas vezes, sim, né, cheia de sacola, ela consiga transitar em um período de horas com mais paradas mesmo, assim, porque o ônibus, ele é muito pensado para distâncias longas. Sim. Só que, na verdade, a distância das mulheres, são distâncias curtas, mas são várias distâncias, né? Então, é isso, pensar o transporte voltado para a mulher. Existem formas de pensar, isso, a gente não está falando de vamos pegar todas as mulheres que estão em lugares mais distantes e colocar no centro da cidade, não é isso, mas pensar formas de auxiliar essas mulheres. E só mulheres vão pensar nisso, porque essa é a realidade das mulheres. Por isso a importância de botá-las na política. As mulheres, exatamente, precisam fazer parte da política para pensar em transformações. As transformações, né, das desigualdades, elas só são vencidas quando as pessoas que sofrem as opressões e desigualdades estão planejando a política pública também, né? Sim. Porque é através da vivência daquelas pessoas que vai se pensar alternativas diferentes, sim, né? De como fazer. E há possibilidades de fazer. É porque a gente vive num mundo tão estrutural de machismo, onde o mundo ele é composto e feito para o homem branco, que a gente imagina que essa é a realidade. E isso é uma das realidades possíveis, né? Existem outras realidades com plataformas diferentes e menos desiguais. Sim. A gente vai retomar agora a conversa com a Kelly Maforte, do MST, que está em Brasília. Oi, Kelly, está me ouvindo? Olá, sim, estou te ouvindo bem. Kelly, você falava sobre essa troca de experiências que deve acontecer entre mulheres camponesas de vários estados e de fora do país também, aí em Brasília, durante esses dias. Sim, nós temos uma programação com as mesas de debates, tudo, né, sobre a conjuntura, o capitalismo na atualidade, patriarcado e racismo, a reforma agrária popular, o nosso feminismo camponês e popular. Mas, além disso, a gente tem um espaço dedicado a trocas de experiências. Nós temos muitas experiências que as mulheres estão à frente nas escolas do campo, né? Temos 2.000 escolas, os acampamentos e assentamentos, experiências na produção de alimentos saudáveis, de agroindústria, e são experiências na saúde, né? Muito diversas. Além disso, a gente também tem oficinas nas quais as companheiras vão trocar saberes. Nesses 2 anos que antecedeu o encontro, muitas mulheres escreveram cartas para o encontro, mulheres que não puderam vir no encontro. A gente está fazendo a leitura coletiva dessas cartas e também nós estamos dedicando, né, um tempo no nosso encontro para essa diversidade cultural que está presente também, né, nas várias manifestações artísticas presentes aí com as nossas companheiras. Evidente também que o nosso encontro nessa conjuntura tem um caráter de luta. Nos somaremos às lutas do 8 de março, né? É esperado aqui em Brasília, né, um processo bastante importante de luta. Nos somamos com as outras lutas que vão acontecer no país e estamos muito motivadas para participar desse março, que deve ser um marco importante na retomada das lutas de massa do nosso país, seguindo aí as greves, né, as greves dos petroleiros e petroleiras. Vamos ter o 8, 14 de março, 2 anos pelo assassinato aí de Marielle e Anderson contra as milícias. E nos preparando para o 18, essa grande greve em defesa da educação, essa manifestação contra a mercantilização da educação. Kelly, como as mulheres têm se sentido nesse momento? O que você percebe, pode contar para a gente, do sentimento das mulheres do MST? Porque, como disse a própria Daniela aqui, há um discurso que legitima, muitas vezes, a violência que vem acontecendo contra a mulher e um discurso que vem de autoridades públicas. Então, qual é o sentimento dessas mulheres do MST nesse 8 de março? Bom, nós temos um governo que comanda uma máquina de guerra dos ricos contra os pobres. Só que nós sabemos que quem está à frente, né, dessa guerra são as mulheres, LGBTs, negros e negras, né? E no caso das mulheres do campo, a violência é muito invisibilizada. São pouquíssimos os dados que traz essa realidade do campo, né? E nós sabemos que muitas vezes no campo, o pouco que existe de política pública chega muito precariamente. Muitas vezes regiões
onde o celular não pega, então não pode fazer a denúncia no 180. Delegacias especializadas para a mulher em cidades pequenas do interior não existe. Então, a rede de proteção social, ela é muito baixa no interior do país, especialmente no campo. Nós também temos uma cultura machista, né, que nós enfrentamos os acampamentos e assentamentos também, e que nós estamos buscando formas coletivas de poder combater, além da denúncia, né, e da criminalização, que também é um caminho que nós utilizamos. Mas nós entendemos que a melhor forma de combater essa violência doméstica que sofrem as mulheres do campo é a questão da autonomia econômica. Por isso que é tão importante que as mulheres, né, elas tenham a garantia do seu próprio sustento, que elas tenham a produção do seu alimento. A gente precisa valorizar essa produção das mulheres, que muitas vezes é uma produção de quintal, mas é uma produção que nunca entra na ponta do lápis, né, na hora de fazer a conta da casa, né? Mas sem a produção das mulheres, que significa a criação de pequenos animais, o pomar ao redor da casa, a agrofloresta, a horta, dificilmente, né, a gente teria uma mesa farta nos acampamentos e assentamentos. Então, a economia do campo, ela depende do trabalho das mulheres, e muitas vezes é um trabalho invisibilizado, e nós precisamos, então, lutar por esse reconhecimento, e também de políticas que possam assegurar o direito das mulheres. Além disso, nós sofremos uma violência que é de Estado, uma violência também do latifúndio. Muitas mulheres são ameaçadas de morte, mulheres assassinadas, torturadas no campo. Nós tivemos, no ano passado, reintegrações de posse, despejos violentos, né? Com situações terríveis de assédio por parte de agentes da segurança pública, né? Ameaças às companheiras na ponta. Então, nós precisamos denunciar essa dupla violência. Essa violência doméstica, os aumentos do feminicídio, mas essa também essa violência do latifúndio, do agronegócio, do Estado contra as mulheres. Perfeito. Kelly, sucesso para vocês nesse 8 de março. Força, não só nesse 8 de março, mas todos os dias. Obrigada pela participação. Eu que agradeço. Um abraço para você e também para as duas companheiras que estão aí ajudando no entendimento, né, desse feminismo e da realidade da mulher na atualidade. Obrigada, um abraço e um beijo. Até mais.